dar aquela passeada, aquela recuperada na saúde. E aí a gente veio aqui em Pitangui, tá nublado, chovendo, mas a gente tá chamando ela pra brincar, né? E aqui tem um monte de barquinho, ela fica muito bonita. Agora a gente vai lá pro outro lado pra brincar um pouquinho na areia. Porque a gente não é bode, né? Pra ter medo de chuva. Dá a mão pra mãe? Vamos lá? Vinha, onde você pôr? Ó, mãe, tá vendo? Eita, mãe! Vai. É a Peppa, é? Só a Peppa. Eita! É uma torta doce ou salgada? Doce ou salgada? Doce. E essa produção de hoje, né, gente? Vamos usar as maquiagens que temos em casa, querida. Senão vai fazer o quê? Vai vencer, tu não vai usar, né? Então, vira e mexe quando eu tenho um tempinho. Por causa de organizado, eu venho, faço minha sobrancelha. Eu fazia muito tempo que eu não fazia minha sobrancelha, há um tempo. Eu já tinha feito a hidratação do cabelo, então fiz só finalizar hoje. E aí fiz uma makezinha básica. Passei até uma basezinha hoje, sem compromisso, porque eu sabia que iria vir pra canto nenhum. Só pra estar em casa mesmo. E aí, acho que foi isso que vim. A moça chamou a gente pra trazer aqui na praia, pra dar uma bolinha, mesmo estando no lado pra Manuela brincar. E Manuela ama, a gente ama, né, gente? Praia é o nosso lugar pra poder, não tem como. Aí já tô hoje com a moça pra fazer bem rapidinho, eu vou gravar pra vocês. É tipo uma macarronada, sabe? Quando chegar em casa, eu vou fazer e vou gravar pra vocês. E é isso. Paz e amor, domingo abençoado pra vocês. Agora, gente, vamos fazer aquele macarrão de panela de pressão que aprendi com minha amiga, Fi, dia que a gente foi jantar lá. Macarrão parafuso, um molho de tomate. Essa é a medida para o pacote todo de macarrão. Meia colher de manteiga, sal e um sazon. Aí ela colocou dois, né, na receita dela. Eu achei que fica... Eu fiz aqui em casa, já achei que fica um pouquinho salgado. Então, eu coloquei só um... Mas depois ele ainda pegava um pouquinho a mais de sal. Mas eu não coloquei, deixei assim mesmo pra não ficar saudável. Foi amarrando os cabelos, né? Pra gente dar início. E esse macarrão é super rápido. Dois minutinhos, ele já está pronto. Eu fui ali dar uma lavadinha nas mãos, enxugar as mãos. Silêncio, filha, que mamãe tá narrando. E aí a gente vai começar e vocês vão ver como é super fácil de fazer. Vamos abrir aí o macarrão. Essa massa do macarrão, ela é ótima, bem levinha. E pelo fato dele ser de panela de pressão, você deixa dois minutinhos, ele não fica aquele macarrão mole, só a papa, sabe? Ficou a consistência perfeita. E realmente, dois minutinhos cronometrado no relógio. Vai fazer xixi, mamãe, espera. Mano, ela tá aqui perto de mim, então não tem como narrar 100% no silêncio, né, gente? Botei o macarrão lá na panela, o pacote todo. Vou colocar o sachêzinho de molho de tomate. Da sua preferência, marca qualquer um. Colocar ele todinho. E aí, a gente acabou de chegar da praia, né? E aí, deixa eu almoçar em casa. Então, super rápido. Rapidinho, rapidinho mesmo você faz. A manteiga, meia colher. E uma colherzinha de chá de sal.
E aí eu vou colocar o sachê de Sazon. Eu vou aconselhar você colocar um pacote e meio desse do amarelo, sabe? Que é para legumes. Um pacote e meio, tá? Eu coloquei só um, mas se tivesse colocado um e meio, teria ficado perfeito. No outro eu coloquei dois, achei que ficou salgado. Prontinho. E agora você vai completar com água até cobrir o macarrão. Vocês vão ver como é prático. Feito isso, esse negocinho que tá aí é o da manteiga. Vamos levar ao fogo. Vamos tampar. E aí, quando pegar pressão, você vai contar 2 minutinhos. E aí, você desliga. 2 minutinhos mesmo. Você desliga e você deixa a pressão sair por conta própria, né? Sair sozinha. Tô difícil, que ela arrochada. 2 minutinhos. Enquanto isso, eu fui fazer um moussezinho de maracujá com um pacotinho do Tang, né? Então, passou rápido aqui, mas eu tô usando 2 caixas de leite condensado. Vou colocar 1/3 de creme de leite para 1 sachêzinho do suco Tang, né? Desses refrescozinho de pacote. Gente, fica muito gostoso. Eu não sou muito fã de mousse, mas a amor que ele ama. E fica muito gostoso. Agora tem que ser Tang para ficar com saborzinho especial mesmo. Esses outros... é refrescozinho, suquinho de pacotinho. Se não for Tang, não fica gostoso. Não fica o mesmo sabor. Então, vou fazer aí. Colocando aí as 2 caixas de leite condensado. Quer geladinho? Não, não boto não. Silêncio, que mamãe tá narrando o vídeo, amor. Quando você acabar, eu posso botar? Tá. Quando mamãe acabar, você bota. E tô narrando com o Manuela aqui, gente, porque eu já quero liberar esse vídeo pra vocês já hoje, né? Quero postar já hoje. Ó, 1/3 de creme de leite. Não foi meio, tá? Foi 1/3 do creme de leite. Não coloquem o creme de leite todo no mousse de vocês, nem meia, porque senão ele vai ficar muito mole. Vai desandar a receita. E aí o nosso sachê de refresco Tang sabor maracujá. Fica muito bom. Vocês vão ver aí, bem consistente. E agora, só passar no liquidificador uns 2 minutinhos, aquela velha lambida no leite condensado. Eu nem sou muito fã de coisa doce, gente, acredita? Eu faço aqui por causa de amor. Ah, amor gosta demais. Ele come, vocês vão ver aí, deu umas 6, 7, eu acho, travessinha, ele come tudo. Manuela dançando aí, na hora que tá triturando. Deixa eu ver pra vocês. Pronto, e agora vamos colocar, ganhei no meu aniversário da minha amiga, esses baúzinhos de frito. E aí é ótimo pra você tá colocando mousse. Vocês vão ver a consistência. Vou colocar ele pertinho. Eu ia colocar lá atrás, trouxe pra perto. Peraí, mamãe, olha já, filha. É jogo da memória, hein? Olha a consistência, gente. Fica gostoso, não fica enjoativo, não fica açucarado, mas tem que ser o refresco Tang, tá? Eu já fiz bem as antigas com outro refresco e ele fica açucarado, não presta, tem que ser refresco Tang, tá? Fica muito gostoso mesmo, quem gosta de mousse vai amar. Né, vida? Eu faço amor como sair tudinho de sobremesa, todo dia uma. Eu só experimentei, pronto, nem comi mais. Não sou muito fã, não. Manuela também não é muito fã, não. É só pra ele mesmo. Mãe. Aí, mamãe tá narrando o vídeo, viu? Silêncio, viu? Eu coloco na bandejinha, sabe? Da geladeira que tem. E deixo gelar, fica bem geladinho. Era o ideal ter colocado um plástico filme aí por cima, mas como não tinha, então foi assim mesmo. Deu, acho que foi 6 ou 7. Dessas daí. Vamos ver agora como ficou. Faz uma shortinha, bem lindinho. 5, 6. É, deu 6. Tá. Vai ficar lindo. Bota lá pra mamãe. Deixa aí. Vai. Sim. Uma aqui. Listo. E o outro aqui. Isso, filho. Agora eu vou botar os patos.
bota pra mãe. Um. Segura. Solta. E dois. Isso. Três pratos. E aí eu arrumei uma mesinha junto com a Manuela, colocamos suplá, um jarrinho, um talher, os copos para dar aquele charme de domingo. E agora vamos para o passo 2 do nosso macarrão de panela de pressão. Já está cozido, como você vê, ele está bem inteirinho, não está aquela coisa mole. Aí a gente vai colocar requeijão, creme de leite, o queijo e o presunto, que é o que... O queijo, né, o que deixa ele bastante cremoso junto com o requeijão. Como vocês veem, ele está assim. Então, vamos colocar metade desse requeijão, tá, gente? Acho que coloquei aí umas 3 colheres. Bem cheia, ó. Vai uma. Acho que eu coloquei umas 3 colheres bem cheia. Vamos ver. Isso. 3 colheres de requeijão bem cheia. Porque esse macarrão na panela de pressão, ele é um macarrão cremoso, né? E coloquei meia caixinha, um pouco mais de meia, de creme de leite. E aí, a gente vai misturar. Mas já tá terminando aqui. Feito isso, aí eu vim cortar. Não tinha cortado ainda, já dá pra ter cortado, pra deixar adiantado. Cortar os pedacinhos do queijo. Mas aí, você pode colocar ralado, pode colocar pedaços maiores. Fica a sua preferência. Eu cortei assim, miudinho. Acho que ficaria melhor. Aí, fui cortando todinho, dando aquela fatiadinha pra colocar. Aí, eu coloquei queijo e presunto. E aí, gente, a gente come esse macarrão de panela de pressão assim. É, eu gosto de acrescentar muito frango, né? Porque frango combina muito com macarrão, assim. Tipo nesse cremezinho branco que ele fica, né? Nesse molhozinho branco. Mas como eu não deixei cozinhado, então eu não coloquei. No outro, eu botei, né? O frango, que aí fica como uma mistura a mais. Mas eu vou falar pra você, você come de dar água na boca só assim, só com queijo e com presunto, né? Porque ele fica muito cremoso. Façam na casa de vocês, vocês vão gostar, porque é um prato pra você servir assim pra sua visita, pra ela sair satisfeita. Porque é uma coisa simples, mas fica muito diferente, porque fica muito cremoso. É, o essencial nessa receita que não pode faltar é o requeijão, né? Requeijão para ele ficar realmente cremoso e o queijo também não pode faltar. Então, coloquei tudo aí na panela, o filho, ó, um minutinho, tá, mamãe? O queijo e o presunto, vai abrindo aí, vai, meu amor. Que eu vou pra cá, então, vá, bota, que eu vou pra cá. Então, espere. E aí, tá prontinho, despejei nessa tipo travessinha de vidro pra mostrar pra vocês verem como que ele ficou cremoso. Vou mostrar quando for colocar, montar os pratos, vocês vão ver. Fica muito cremoso. E aí, deu uma baciona, né? A gente comeu só a metade, eu guardei na geladeira. Pra comer depois. E olha como é que fica. Bem cremoso. Vocês vão ver quando for colocar no prato, né? Porque tem acabado de fazer. Você acha que fica assim líquido? Não fica. Olhem isso. O queijo fica muito gostoso, gente. Muito gostoso mesmo. Façam... E depois me digam aí, que vai ser sucesso, garantido. E se você quiser acrescentar um tempero, alguma coisa que você gosta de colocar na sua macarronada, você bota. Mas assim, com a receita que minha amiga me passou, original, está perfeito. Eu vou colocar de novo no prato de Manuela. Manuela não gosta de macarronada, vocês acreditam? Hoje até que ela comeu um pouquinho a mais, mas ela não é fã. Não gosta mesmo, não deu tempo de eu fazer arroz, então eu insisti pra ela comer, mas ela não gosta. De jeito nenhum. E aí, tô quase terminando já pra mostrar pra vocês na mesa. Abri uma coquinha, que é de lei, domingo, né? Nem sempre a gente não é de tomar muito refrigerante aqui em casa, graças a Deus. Mas no final de semana, macarronada, pede uma coquinha, né? E a gente nunca foi muito fã de tomar refrigerante com Manuela, que a gente se policia, né? Pra não tomar. Porque Manuela, como toda criança, né? Ama refrigerante. E aí, tá aí a mesa, já que eu tinha colocado de amor, de Manuel, o meu. Um pratão, né, filha? Oxi, não é todo dia que a gente come uma macarronada dessa gostosa, né? Porque também se você faz todo dia, fica enjoativo. Aqui a gente comeu no almoço. Olha como é que ficou, gente, a cremosidade. Era pra ter girado esse vídeo. Agora que eu tô vendo isso. Vou ver se eu faço isso depois da narração. Vai mostrar nossa sobremesa. O da mamãe é esse daqui. E o meu é esse daqui. Ah, que meio amargo. Deixa eu ver o seu. O seu é de quê? De coco. É a sua sobremesa? Escorrega. É?
Ó, quem voltou aqui, gente, já de cara limpa. Ainda tá uns cantinhos, né? Da sombra. Pensa um domingo gostoso. Fazia tanto tempo que um domingo assim gostoso, preguiçoso, porque o tempo tá de chuva, né? Minha voz tá meia rouca. Tá nublado o tempo, então tá aquele tempo bem gostosinho. Aí cheguei da praia, fiz aquele almoçozinho top. Eu falei, né, narrando pra vocês, porque mano, ela tava assistindo, pra não dar problema no vídeo, né, pro YouTube. É um macarrão de panela de pressão, que você faz em 2 minutinhos. Maravilhoso. Eu vi lá essa receitinha, lá na casa da minha amiga Fiana. Aí ela me ensinou tudo direitinho e eu fiz já a segunda vez que eu faço. E, gente, é muito bom. Faça na casa de vocês, porque para aquele almoço de domingo, ou então chegou uma visita na sua casa, você tem as coisas aí na dispensa, faça, porque você vai surpreender, porque ele é muito gostoso. E, assim, nem sempre a gente tem tudo na dispensa, né? Aí fica difícil, mas deixa eu dizer pra você, quando você faz feira, é bom demais, né? Porque todo almoço sai bom, café da manhã sai bom, início de feira é gostoso demais. Aí a moça morreu pra ir na praia, a gente foi, deu uma voltinha, eu voltei, fiz o almoço bem rapidinho, fiz um moussezinho pra ele. Eu só experimentei, eu não sou muito chegada em mousse, não. Eu gosto de limão, mas sou muito chegada não, é que gosto. E aí, tô aqui, já tinha tomado um banhozinho, tô esperando a Manuela terminar o lanche dela pra gente brincar. Um pouquinho, já lavei minha louça, já guardei. E aí gravei um pouquinho do nosso domingo pra vocês. E hoje era dia de culto, né, gente? Mas hoje não vai ter culto. A igreja tá fechada, a Manuela tá sem ir pra escola. Nosso estado tá sofrendo aí uns ataques, né? Uns probleminhas aí no estado. E aí, por questão de segurança, as aulas de Manuela vai ser o ensino remoto em casa. A Manuela só estudou 2 dias, segunda e terça. No segundo dia já saiu de 3 horas. Por questão de segurança, né? Então, só aula remoto. Só em casa. Né? E essa semana também eu nem fui para Natal devido a isso, né? Então, hoje não teve culto. O pastor não vai abrir a igreja, né? Devido a essas ondas aí de queimar ônibus escolares, essas coisas. Maior coisa, estamos sofrendo aqui no nosso estado. Então, hoje não vai ter culto. Então, não fui para Marizela. Acredito que amanhã eu vá. Ela vai ter umas coisinhas pra resolver, então acredito que amanhã vai. Gente, olha meu braço como tá roxo ainda. Depois eu mostro pra vocês aqui. Roxo não, isso é preto, isso é tão feio. Então não vamos pro culto hoje, infelizmente. Domingo passado eu não fui, porque eu tinha acabado de chegar de viagem no sábado, eu tinha que organizar as coisas pra escola, não fui. Então, hoje também não vou. Então, próximo, final de semana é Santa Ceia. Não sei se é Santa Ceia. Santa Ceia é sempre o primeiro final de semana do mês. Acho que não é Santa Ceia ainda não, é outra semana. E o outro, eu vou. Então é isso, meus amores, eu vou encerrar com vocês aqui o vlog. Foi um vlog pra mostrar um pouco da nossa manhã, como é que a gente passou. O amor foi trabalhar e a Machada ainda vai ver se a gente assiste um filmezinho. Faz tanto tempo que a gente não assiste filme. Eu dizer pra vocês, é tão difícil eu ligar essa TV aqui em casa, vocês acreditam? Mas ela tá sem TV, né? E ela sente muito falta. E aqui tem TV pra você ver como é que é o ser humano, né? E mal é ligado essa TV, porque só dá valor quem tem, né? Aqui a gente tem e não dá valor. É assim, porque assim, eu ligo pra Manuela assistindo desenho. Então assim, novela, Big Brother, essas coisas, nada eu tô assistindo esse ano, né? Ah, mas eu já assisto, mas esse ano não tô assistindo. Porém, aqui em casa a gente não comprou sofá, né? Tem só esse puffzinho e a minha mesinha, né? Que eu boto aqui na sala. Então assim, durante o dia... E também não comprei o blackout da janela, né? Que essa janela aí, cortina é coisa cara, viu? E eu tenho que... Cortina é coisa cara. E quando se trata de cortina com blackout, é mais caro ainda. Então, eu comprei para uma amiga minha, que ela mora aqui, uma de 4 metros para a janela dela, da sala. Não deu, ficou pequena. Então, eu tenho que comprar aqui 2 cortinas de 3 metros, que é para dar 6 metros. De largura, que é pra ficar bem bonitinho. Então, a gente não tem sofá e não tem blackout. Então, durante o dia é muito ruim de assistir a televisão, por causa da claridade. Desenho não pra Manuela, porque ela assiste ali sentadinha, o tamanho dela e tudo fica bom. E desenho é uma coisa ao vivo. Mas filme, essas coisas, é muito ruim de você assistir. Mas eu quero comprar esses blackout. E quando a gente se organizar, aí a gente vai comprar o nosso sofá. Aí vai ficar melhor de assistir, fica mais confortável. Pra você assistir ali deitado. Antes era essa televisão na outra casa, era na sala e tinha rede na sala. Era bom de assistir. Mas aqui a gente não botou rede, nem vamos botar aqui.
Aí quando comprar um sofá vai ficar melhor. Por enquanto a gente vai se virando com o que tem, porque essa nossa mudança nos gerou muito gasto, né? Vamos pagar primeiro os gastos, depois a gente compra e tá tudo certo. Então por isso eu não assisto muito. Tá pensando em botar uma Netflix aí pra ver como é que a gente faz. Tenho vontade de botar essa televisão no meu quarto. Eu não botei porque amor não quer, tá furando. Fura no canto, fura no outro. E tá noticiário também. Antes eu até assisti, gostava de assistir um noticiáriozinho, um jornal. Mas quando a gente assiste tanta coisa feia, horrorosa, coisa triste, ontem tava passando, é o filho que matou a mãe, matou o padrasto, ainda tá nem, né, você nem prefere nem assistir. Então eu assisto pouco. Então agora eu vou brincar com o Manuela um pouquinho, tô esperando ela terminar o lanche. E é isso, gente, um domingo abençoado, foi muito bom, um climazinho muito bom, coloquei meus tapetes pra lavar, amanhã eu estendo, eu acho, porque vai chover de noite e não vai servir de nada estender agora. E botei umas roupinhas ali, os banheiros não lavei, a garagem também não lavei, tá precisando lavar, vai ficar pra amanhã. Amanhã o Manuel vai ter escola, então vai ser tranquilo. Vamos deixar de conversar, porque senão eu passo o resto do domingo todinho conversando, que não tem editor que me aguente, né? Então, um super beijo no seu coração e até o próximo vídeo.